Vim pra Tu vai cá. segurar o E teu vocês então, três? com licença. Quer falar isso, né? Pra começar? Demolou. Que pegou a China, cara. Ô, China, tu é pai do anão chinês que fica lá na Quebra, praça? quebra, China. Calaio, puta que me quebrou, puta que. Calaio.